até piada, sabe? Tentar deixar o celular aqui para poder. Olá pessoal, tudo bem? Estamos aqui dando início a mais um vídeo aqui no Curral do Matador de Lajedo, Pernambuco, mais ou menos a 190 a 200 quilômetros de Recife. Quero mandar aqui um alô para meu amigo Fábio Batista de Santo Cachoeira de Itapemirim, no estado de Espírito Santo. Para o nosso amigo aqui também Francisco Jefferson, que sempre acompanha nosso canal, e André Luiz do Paraná. Gostaria de pedir a vocês, que não for inscrito, que se inscreva, adicione o sininho para receber novas notificações, deixa o YouTube, deixa o joinha para o YouTube reforçar nosso canal. E vamos continuar dando uma olhada aqui no gado, aqui no Curral do Matador de Lajedo. Vou começar aqui, ó, olhando aqui essa boiada, boiada de primeira, muito bonita aqui, né? Simbora. Bichinho gordinho, né? Irmão, amiga. Agora tem pouco hoje. Olha, bichinho bravo aí, ó. E tá até piado, sabe que quando você vê uns boizinhos assim, ó, piado, eu vou lá pro outro lado. Segura aqui o celular. Bichinho brabo. Acho que é bom pra criar uma sombra. Tentar deixar o celular aqui pra poder subir aqui, né? Isso aqui tá amarrado. Vamos entrar. Tem boi lá no corredor do abate.
bicho bonito. Cada boizão bonito aqui. Era bom pra criar a sombra, só tem um aqui. E aqui tem dois. Dá para ver um pouco da cidade de Lajedo, né? Ó, que carro tão bonito. Isso também é bem gordo. E como tá muito perto aqui, não dá pra... Aquele como é, vou dar uma olhada. Tentar pular de volta. Ainda vai,
Fernando, aqui não é 104, esse tem que botar aí 4 porra aí. É isso aí, pessoal. Esse foi um videozinho aqui que eu fui aqui no Curral do Matador de Lajeado, Pernambuco. Quem gostou aí, dá um joinha, se inscreve, adiciona se vai receber novas notificações. Fique com Deus e até o próximo vídeo.